Liga só, rapaziada, estamos aqui no Corsa Classic. Vou mostrar pra vocês aqui um sintoma, ó. Não sei se é só quando liga de manhã, mas quando eu vou soltar a embreagem, ó, faz esse barulho, ó. Ó. Não sei se vocês estão escutando aí, ó. É que é normal, hein? Eu vi dando umas pesquisadas no YouTube, o pessoal dizendo que é normal na linha GM, né? Mas sei lá, cara. Ó. Dá um pequeno estalinho aqui quando a gente vai soltar, né? Tô gravando um conteúdo aqui sobre o Corsa Classic. Eu fiz um vídeo no canal há um tempo falando sobre... Só que era outro carro, né? Deixa eu ajeitar aqui, tá muito claro. Vamos dar uma ajeitada aqui. Beleza. Aí. Uma vez eu fiz sobre um conteúdo sobre esse... consertando o vidro da porta, né? Foi o vídeo aí mais visualizado do meu canal. O segundo vídeo mais visualizado. Tô gravando um conteúdo novamente aqui pra mostrar pra vocês esses sintomas. Se alguém curtiu aquele vídeo lá, se quiser comentar aqui nesse também, que é o mesmo relacionado, né? Desde já eu peço vocês se inscreverem no canal, né? Deixar um like pra gente aí, pra ajudar. Faça dessa força aí pra gente. Eu fiz um vídeo as buchinhas daqui de dentro, o vidro não tava subindo torto, né? Vou até deixar o cardzinho aqui, ó. Vai passar agora, ó. Você clica aqui nele que você vai ver esse vídeo que eu tô falando. Ajudou muita gente aí. O vidro não tava subindo direito, tô torto. A gente abriu aqui a porta, tirou aqui o forro e a gente fez o conserto da buchinha que tava desgastada aqui. A gente colocou no lugar e fizemos o conserto, né? Então aí, galera, falando aqui da embreagem, acontece isso, mas é quando é pela manhã, né? Que a gente vai ligar assim. Tá acontecendo esse barulho com a embreagem fria. Eu liguei aqui agora pra dar uma saída. Eu já tinha notado isso há algum dia, mas agora que eu tô fazendo aqui o vídeo mais como se fosse uma folga. Ó. Deu pra escutar bem aí agora. Como se fosse uma folga lá na embreagem, nas engrenagens da caixa de marcha, né? Então eu peço a ajuda aí de vocês pra gente... Pode dizer aí o que é que pode ser. Essa câmera aqui, a gente tem que ficar regulando o balanço de branco dela, porque ela é muito fluorescente. Então é isso aí. Depois eu faço mais vídeo aqui falando sobre algum defeito que aparece pra gente ir consertando aí. O para-brisa quebrado, né? O para-brisa tá um pouco quebrando. Quando eu fiz o outro vídeo era no outro carro, né? No outro Corsa que a gente tinha. E aí agora esse daqui ele tá subindo perfeitamente, ó. Não precisou ir fazer as manutenções da buchinha, né, que sobe. Inclusive é bom fazer, né, também, porque é para evitar já que desgaste daquele tanto, né? É bom a gente desmontar e engraxar a buchinha da máquina do vidro para que não chegue aquele resultado lá, né? É um videozinho rápido, galera, só para mostrar aqui com vocês. Vocês possam aí me ajudar, dar uma ideia do que pode ser isso aqui, se é normal, se não é, né? Eu percebo mais quando o carro tá frio, depois ele para mais. É isso aí, o videozinho rápido só pra esclarecer. Quem puder me ajudar nos comentários, deixa no comentário a sua opinião aí, comente pra você me ajudar e a gente poder ajudar outras pessoas aí também. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo, rapaziada.